com aquela EcoSport ali, pessoal, 1.6, tá? 2010, se eu não me engano é 2010, é isso mesmo, 2010, 2011, tá com 170 e poucos mil. A gente tá fazendo aqui a substituição das buchas da balança dianteira, né? Essa aqui no caso é a bucha traseira da balança e essa aqui é a bucha dianteira da balança, beleza? A gente vai substituir essas duas buchas aqui. Essa aqui tava mega detonada, né? Todas as duas, né? Vou substituir essa aqui, porque vale a pena substituir, porque você cobra um pouco a mais na mão de obra e o cliente economiza na peça, né? Em vez de estar trocando a peça inteira, ele vai substituir só a bucha, porque essa aqui tá em bom estado, o pivô tá em bom estado, então vale a pena nesse caso substituir as buchas. Essa aqui também tá estourada, né? Dos dois lados a gente vai substituir. Também aqui o pivô em bom estado. E essa outra aqui também em bom estado, tá, pessoal? Então a gente vai substituir só essas duas aqui dianteiras, tá? Tá mega detonado, esse carro fazendo um barulho. Suspensão. O dono veio com orçamento para trocar amortecedor e tal. Se você quiser trocar o amortecedor a gente troca, mas o barulho maior que eu tô vendo aqui é nessas buchas. Vamos trocar as buchas aí, se você quiser mesmo assim trocar o amortecedor, a gente substitui, beleza? Ele falou, então vou trocar só as buchas, se o barulho parar, beleza. Eu não vou mexer com o amortecedor agora. Eu falei, então tranquilo, vamos ver aí o que vai dar. A gente tem que restabelecer as condições básicas da suspensão para talvez, possivelmente, avaliar o amortecedor, remover fora e tal. Mas ele falou que viu como é que as buchas e tal. Não, vamos trocar essas buchas aí. Se o barulho sumir, não vou gastar essa grana com o amortecedor agora no momento. Eu falei, então tranquilo. A gente vai substituir essas buchas aí e ver como que vai ficar, beleza? Tem uma coifa do lado do motorista lá na parte do câmbio que tá solta, tá, pessoal? Da trizeta. A gente vai ver se a gente consegue uma coifa nova para engraxar e colocar lá também. Beleza? Aqui, pessoal, a bucha da balança já removida, tá? As duas buchas, tá? Essas marquinhas aqui não tem como não deixar não, tá, pessoal? As ferramentas aqui utilizadas são ferramentas de alta precisão. Tá aqui, ó. Essa aqui já tá instalada, tá? Beleza? A bucha já tá no lugar. Vou colocar essa aqui agora. Tá aqui a nova aqui para colocar. Essa aqui é que saiu, totalmente detonada, né? E aqui tá o código dela aí pela Axus. Beleza? Jahu Axus. Tranquilo, pessoal? A que saiu era dessa aqui de metal, tá? Porém eu não encontrei dela aqui na cidade, tá? Mas essa outra aqui de borracha, por fora, também atende muito bem, tá, pessoal? Então não tem problema nenhum, beleza? Vou fazer a instalação delas aqui. Bucha, balança já substituída, tá? Aqui a abraçadeira, que é a coisa que eu pensei que estava rasgada, na verdade foi só colocar uma abraçadeira. Eu tirei ela fora, né? Eu limpei a trizeta e a tulipa, substituí a graxa, né? Tava com um pouco de areia dentro já. E como a abraçadeira, só a abraçadeira que tava ruim, deu pra reaproveitar aí a coisa. Beleza? Aqui também a bucha nova, sem folga. E é isso aí. Vou dar uma volta no carro aí. O amortecedor a princípio aí tá tranquilo. Uma chuvinha aí pra variar, mas tá bom. É isso aí, pessoal. Vou dar uma voltinha aqui com a EcoSport, tá? Ficou bacana. Nenhum barulho de suspensão, tá? Falei, os amortecedores desse carro aqui parece que, a meu ver, ali são originais, tá, pessoal? Então, esse carro tá trepidando a embreagem também. Mas aí já é outra coisa, né? As condições básicas ali da suspensão foi restabelecida, né? Que a bucha tava mega detonada, né? Como eu mostrei em vídeo aí. Esse carro tem 175.842, tá, pessoal? EcoSport 1.6 2010. Beleza? Tem mais algumas coisas para fazer, né? Mas o que foi pedido pra gente resolver aí tá resolvido, tá? O dono do carro parece ter a intenção de vender esse carro, então já viu, né? A pessoa quando vai vender o carro, ela não tem intenção de gastar muito com o carro, né? Mas ela também não queria entregar o carro batendo a suspensão igual tava, né? Então, tranquilo. O próximo dono aí vai ter que pegar e fazer algumas coisas, né? Normal, né? Quando a pessoa tá pra passar o carro, né? Vender o carro, ela não vai ficar... Não é todas as pessoas que mantêm o carro 100%, né, pessoal? Mas isso aí já é uma coisa particular de cada um, né?
beleza? O barulho do carro de suspensão, o barulho que tava muito chato, parou, tá? Passava no quebra-mola, em qualquer buraco, parecia que a suspensão do carro ia se desmontar, né? O limitador desse carro tá programado para 30 km, aí por isso que dá esse apito aí de vez em quando aí. O carro tá andando bacana, tá? Acho que o cliente vai ficar satisfeito sobre a questão aí de não ter que gastar com amortecedor agora, né? Ainda mais, como eu falei, como tem a intenção de vender o carro. Tranquilo. Tá bacana. Passando quebra-mola aqui agora. Show de bola. E é isso aí. Se gostou desse vídeo aí, pessoal, não se esquece de dar um like aí e se inscrever no canal. Beleza? Qualquer dúvida e sugestões aí, pode deixar nos comentários aí embaixo aí no vídeo. Beleza? Um abraço, pessoal. Fui!